A homenagem aconteceu no Salão Nobre do Claretiano Centro Universitário de Batatais. Padre Luiz Botion e Padre Sérgio Piva receberam a maior honraria que pode ser entregue pelo Poder Executivo. O título de comendador veio em três níveis: diploma, colar e medalha. Porque aqui é excelência em educação, aqui é bom. E o que é bom, a gente realmente reconhece, a gente agradece. E Batatais tem muitas coisas boas, e o Claretiano é uma delas. Na cidade, apenas outras quatro pessoas já receberam este título. Entre elas, o ex-governador Geraldo Alckmin. No ensino municipal de Batatais, 70% dos professores são formados no Claretiano, o que ressalta a importância dos missionários para a comunidade. O comendador para nós do Claretiano significa atribuir a essas duas pessoas, Padre Sérgio e Padre Luiz, uma referência, uma grande referência e um referendo que nós entendemos que se estende a toda a comunidade claretiana. É um reconhecimento pelo serviço prestado a esta comunidade de Batatais. Mas não só a comunidade de Batatais, daqui para o Brasil, daqui para o mundo, não? E, sobretudo, esse aspecto missionário do nosso serviço. Para aqueles que foram o foco da noite, o sentimento de dever cumprido e gratidão. É um reconhecimento para um trabalho feito, enche o coração de grande satisfação e, sobretudo, de grande esperança, que o coração humano é um coração realmente bom. E o município hoje, na minha pessoa e do Padre Sérgio, reconheceu esse nosso valor, o valor da instituição, não é somente a minha pessoa e do Padre Sérgio, mas a todos aqueles que constroem a história do Claretiano como uma instituição de educação.